Bom dia, dona Bete. Bom dia. Bom dia, Dimas. Bom dia, Marcão. E aí, descansaram bem? Pra caramba. Muito. E hoje vai tentar pegar um animal hoje ou não? Ah, vamos. Vai. Vamos. Quem vamos que vai batizar no animal, será? O Dimas. Animal, tô fora. Você viu? Não, ele vai pegar e eu também vou pegar. Porque quem vir aqui não pegar um animal... Não é, não batizou no Miranda. Né? É isso mesmo. Meu Jesus. Mas você vê, rapaz, que tempo abençoado. O calor que tava ontem deu uma mudada de... Mas tá maravilhoso. Deu uma refrescada muito boa. Né? Boa mesmo. É, então, vamos correr atrás dos peixes, né? Bora. Vamos. Isso aí, vamos lá. Taca ali, irmão. Taca ali, irmão. Enquanto isso, eu vou preparar as coisas aqui pra nós. Tá bom. Tá bom? Tá bom. É, meus amigos. Hoje, dia 14 de abril de 2023... Eles vão ir pra pescar, depois já tomou um café da manhã. Tô aqui num faxinão de novo. Faxinei ontem à noite isso aqui. Né, Maicon? Como que deu aquela... aquela chuva ontem à noite, uma chuva de vento. Acabou sujando muito. Né? A galinha veio pra cá, então... já lavo, tô lavando o fogão. Né? Lavando o chão de novo. Depois vou arrastar esse quintal, dar aquela faxina e vou preparar assim aquele fogo lá, ó, que o Dimas quer comer um costelão. O Dimas foi lá, comprou um costelão. Trouxe aqui pra nós. Eu vou preparar a churrasqueira já, colocar a linha pra ir queimando pra fazer brasa. E vamos que vamos. Vem pedir a Deus que abençoe o nosso dia, que abençoe o nosso lar, nossa família, nossos amigos. Que traga muita paz. Espero que vocês gostem da nossa resenha de hoje. As pessoas hiper do bem. Não vou pescar hoje, que hoje minha tarefa é cozinhar. E vamos que vamos. Já voltamos aí. É, meus amigos, lavei tudo aqui. Fazendo um arrozinho ali. O fogo já tá aceso pra preparar aquela costela. Os meninos desceu pro rio lá. Lavei as louças. Agora vamos preparar esse costelão aqui. Enquanto vai assando o costelão, eu vou rasselar o quintal lá, né? E vamos ver. Ó, gente. Se o caboclo parar bem. Companheiro mais machistão tem. O que é um trabalho de uma mulher? Ele ajudaria ela dobrado. Dobrado. Porque a mulher é um espetáculo. Por quê? Trabalha pra fora. Chega em casa, o serviço. Lavar, passar, cozinhar, limpar, cuidar dos filhos e dar atenção pro marido. Às vezes cobra assim, poxa amor, mas você não tá dando atenção pra mim e tal. Se quer mais atenção, ajuda. Divide a carga. Aí vai dar bom. Porque, olha, mulher é uma das coisas mais abençoadas do mundo. Né? A mulher, eu mesmo, sim, olha. Não é falando, não. Você quer saber o serviço da mulher? Faça o serviço dela. Trabalha pra fora e faça o serviço dela. Aí você vai ver o que é uma mulher. Uma dica aí pros nossos amigos homens, nossos amigos maridos aí. E vamos de resenha. Vamos preparar ali. Comecei a rastelar ali um pouco o quintal. Agora tô falando, depois eu tenho que lavar a roupa, dar uma ajeitada, lavar os banheiros, colocar esse costelão pra assar, cozinhar uma mandioca. E vamos que vamos, né? Olha que dia lindo, maravilhoso, né? E vamos que vamos, querido. Já voltamos aí. Ó, meus amigos. Acabei de temperar um costelão só no sal grosso. Um janelão aqui feito. Vou colocar agora no fogo, né, umas 4, 5 horas de fogo devagarzinho, e vamos ver se vai ficar bom, hein? Enquanto vai assando, eu vou trabalhando. Vamos lá, já volto aí. É, meus amigos. Tô numa descansadinha aqui, liguei a máquina lá pra encher, né, pra lavar uma roupa, bater uns tapetes. E os meninos estão lá no rio, o Dimas, né, que tá indo embora amanhã. Tá indo embora amanhã para poder passar em Camapuã, mas já confirmou para nós voltar dia 4 de novembro. Assim, antes de fechar a pesca, né, uns dias antes, pro aniversário da Vanessa, né, que é dia 4 de novembro, em nome de Jesus vai dar tudo bem. Aí amanhã chega o nosso amigo Anderson, né, lá de São Paulo.
que vai ficar para nós aqui uns 4 dias também, para nós fazer uma resenha. Segunda vez que volta também, graças a Deus, né? Dia 18 chega o... Aí vai vir dia 18 meu amigo Ronan, lá de Dourados, o Lala, mais meu irmãozinho gordo. Vai ficar com nós aí uma semana. E dia 20 chega o Américo, lá de Tuca, Adriana, né, seu filho, pra estar aqui com nós, né? E a Vanessa me ligou agora cedo, seu resultado do exame dela, né? Vai tentar passar pelo doutor hoje para ver como que tá a saúde, né? Aqui que vai falar. Creio em nome de Jesus Cristo que vai ser, espero que seja só um susto, né? Estresse, muita atividade física, né? Que ela possa logo retornar para casa aqui, né? Para estar aqui no lar aqui, para alegrar nossa casa. Porque, rapaz, a vida inteira junto, né? 24 horas junto. E de repente aconteceu um negócio desse, deixa a gente meio. Deixa a gente meio assustado. E também, agora se der tudo certo, no final do mês vem meu amigo Osmar também, lá de São Paulo, também capital. Passar um dia com nós. Vem também o nosso amigo Luziano, lá de São José do Rio Preto, né? E o Flávio, no finalzinho do mês, lá de Minas Gerais, passar um dia com nós, né? E se Deus quiser, vai dar tudo certo. Gostaria também de aproveitar a oportunidade aqui, mandar um abraço aí para o meu amigo Carlos Casagrande, lá que mora na Inglaterra, um grande amigo também, né? Que sempre está aí nas orações para nós. E meus amigos lá de São Paulo, todas essas pessoas maravilhosas, que eu não consigo lembrar o nome de todos, né? Que pede para ele mandar um abraço. Vamos mandar um abraço para Minas, mandar um abraço para Goiás, para o Brasil inteiro e para o mundo aí, que gosta do nosso jeito simples de viver aqui no nosso querido Miranda, né? Deu uma chuva gostosa essa noite aqui, deu uma refrescada boa. Hoje, mais um dia sem tabaco, tá? Tem hora que não é fácil, tem hora que dá uma sensação muito esquisita, dá uma crise de ansiedade, que não é brincadeira, né? Mas tô resistindo. Em nome de Jesus, eu quero estar saudável. Estou fazendo caminhada. Deixa eu mostrar ali a minha água, já volto. Peraí. Ah, tá enchendo. Estou enchendo aqui. Vou lavar essa varanda aqui também. Para poder lavar umas roupas para não deixar acumular, né? Então dá para conversar mais um pouco. Aí, graças a Deus, né, que Deus venha nos abençoado muito. Tô com uma saudade imensa da minha esposa, da minha filha. Mas Deus é tão bom, que sempre coloca as pessoas na vida da gente, pra gente ficar batendo aquele papo esperto, né? Igual o Dimas, que é lá de Santo André, lá, o Dimas e a Dona Beth. Umas pessoas maravilhosas. Tem uma aura muito boa, uma energia muito positiva. Vieram pra cá, ela trouxe alegria aqui pro rancho, né? Muito brincalhão, muito sorridente. Umas pessoas que têm umas histórias de vida maravilhosas, coisa mais linda do mundo. O que eu mais gosto disso aí, é a gente, da pescaria, é assim, os bastidores, né? Que a gente aprende muito a cada dia. A gente conversa muito, troca muita experiência, muita coisa na vida aí. E também não quero deixar mais uma vez um forte abraço para o amigo Miguel aí por tudo que fez, Madonna Vanilda. Correu com a minha esposa para cima e para baixo. É um irmão, mais que um irmão para mim, não tem nem palavra para agradecer ele, né? Que é uma pessoa humana, é uma pessoa. Não tem palavra para agradecer, né? Só Deus para retribuir o que o Miguelão faz aí. Por isso que eu sou fã dele, cada dia mais fã desse cara, né? Eu acho que nós somos amigos. E amigo é um amigo de verdade, né? Então, meus amigos, vai dar continuidade esse vídeo aqui mais um pouco, né? Que eu parei para dar essa pausa aqui, mostrar como nós estamos fazendo aqui. Igual que eu falei agorinha, né? Que o serviço de uma mulher é um serviço invisível. O serviço de uma mulher é um exemplo. Só aqui, eu rastreio 3 vezes por dia.
né? Eu rastrelei tudo, de repente vi um vento, soprou toda a sorte, rastrelei de novo. Cozinha, lavei ontem duas vezes. À noite lavei a cozinha, achei tudo bonitinho. Pôs cedo, deu aquela chuva, deu aquela anarquia. Sujou tudo, tinha que lavar de novo. Vou lavar roupa, lavar banheiro. Aí de depois, a gente quer que as mulheres não fiquem estressadas. Se a gente não compartilhar um pouco as atividades com a esposa, não é machismo não, gente. Isso aí chama parceria. Né? A gente é parceiro das nossas esposas. Né? Porque eu mesmo, igual que eu falo da sofrência. Eu não tenho uma esposa, eu tenho um marido. Né? Que é uma guerreira, trabalha pra caramba, minha amiga, minha esposa, mãe dos meus filhos, é minha companheira de pescaria. É braba que é o caramba! Mas é o jeitinho dela, né? Então é uma pessoa maravilhosa, tô morrendo de saudade, amo ela demais da conta, né? E não vejo a hora, ela tá aqui em casa já, aqui pra nós resenhar, dar risada, né? É saudade, né, gente? Com a saudade minha velha, que não é brincadeira, não. Mas é isso aí, meus queridos. Parei mesmo aqui só pra dar um oi, que vem pedir a Deus que abençoe mais uma vez o lar de vocês. Obrigado por abrir a porta da casa de vocês e me receber aí. Que Deus venha trazer muita paz, muita harmonia, muita saúde, principalmente a todos nós, né? E a tardezinha vai ter outro vídeo de continuação desse costelão que eu estou assando aí. Tá bom? Fique com Deus. Deus abençoe. E até breve.